Bom dia, pessoal. Estamos mais uma vez aqui na minha oficina. Eu sou aprendiz de cuteleiro, estou a cuteleiro iniciante e a gente está fazendo um desbaste inaugural na lixadeira de cinta que eu montei, acabei de montar. Falta só pintar, depois eu vou pintar ela. Eu queria que minha mulher desse um giro aqui de câmera aqui, vai mostrar aqui esse lado aqui dela, onde tem a regulagem dela. Eu estou usando agora para fazer o desbaste do gume. É grão 36 e a gente vai dar uma coisada na lâmina aqui, que essa lâmina foi a primeira faca que eu fiz, ela tá grosseira demais. Aí eu tô dando um desbaste e botando na água para não dar uma destêmpera nela, e eu vou mostrar a vocês como é que a gente faz aqui, liga ela. Quero também agradecer aos pessoal inscrito que está inscrito no canal, ao meu mais novo amigo Hugo Teixeira, cuteleiro. Quero agradecer a ele por estar inscrito no nosso canal. Obrigado, Hugo. Você é gente boa. Tenho sempre visto os seus vídeos, dado like. É, eu tenho uns professores de cutelaria que me ensinam e o Hugo agora é o meu mais novo professor. Hugo, obrigado por tudo. Hugo Teixeira é gente boa. É inscrito no canal. Eu sou inscrito no canal dele e se inscreveu no canal da gente. Quero te agradecer, Hugo, por tudo. Ao professor Berardo também, que tem. Eu tenho visto os canal dele, sempre dado like também. É professor Gilson da GB Cutelaria. E a gente tem aprendendo com esses cuteleiros que eu acabei de citar o nome, que tem me inspirado de eu montar essa oficina aqui. Eu sou do estado de Pernambuco, cidade de Carpina, e a Carpina não tem nenhum cuteleiro não. E eu tô iniciando, né? Quem sabe eu vou ser o primeiro, para glória de Deus. Se tiver mais, amém, vai ser melhor ainda. Então é o mais final de semana, eu trabalho de segunda a sexta, tenho meu emprego, mas sábado e domingo é para eu fazer minha traquinagem aqui. Aí essa graças a Deus está funcionando a minha lixadeira de cinta. As cintas já estão aqui, para a glória de Deus. E já tenho montado minhas ferramentas já todinha já. E já estou começando, gente, para a glória de Deus. Olha aí, as minhas ferramentas tudo montando. Ela tem cola, tem osso, tem madeira. Mostra os cabos de madeira, minha filha, os bloquinhos de madeira. Esse é o bloquinho de madeira. Já tem alguns cabos já iniciando, pronto. Falta só o acabamento. É isso aí, pessoal. A gente estamos começando aí já há um bom tempo. E a minha inspiração de eu estar fazendo essa oficina se chama Professor Eduardo Berardo, Gilson da GB Cutelaria, Lisandro Bertonini. É outro camarada que eu também assisto muito vídeo dele, sou inspirado no vídeo dele da Passacada Técnica. E também que eu sou inscrito mais ou menos 3 meses, o canal de Hugo, que eu não conhecia, mas Hugo Teixeira tem dado muitas técnicas para mim, mostrado muitas técnicas. Eu tenho aprendido muita coisa com o Hugo. Hugo, meu amigo, tu é gente boa aí, tá sempre no canal, dando like no canal de vocês. E aqui, olha, a gente tá começando para a glória de Deus, hein? Vou ligar aqui para vocês verem. E depois eu vou ir passando aí, minha esposa vai dar um corte. E depois eu vou mostrar a vocês como a faca vai estar pronta. Eu vou polir ela, tudo. Vou mostrar uma dica de quando tiver lixando ela na lixa de mão, lixa d'água, usar polidor de alumínio. Ele deixa dar uma ajuda muito grande em polir o aço. Então, pessoal, até daqui a pouco, hein? Fique só com a zoada da lixadeira. Olha a potência da bichinha. É um cavalo, mas ela funciona. Maravilha. Ela funcionando. Essa faca já foi temperada, já foi revenida. Então eu estou passando ela rapidamente, botando na água para não destemperar. Então até daqui a pouco, pessoal. E aí, pessoal, agora já dando tudo desbaste nela, usamos até a lixa de cinta 600. Agora eu estou passando a lixa d'água. Detalhe, pessoal, e eu usava água, mas eu achava que a água demorava muito para dar o acabamento. E bolei na minha cabeça: se a minha esposa, quando lava os pratos, usa o polidor de alumínio e no alumínio dá um brilho, ajuda a tirar as imperfeições. Imagine aqui, ó. Aí eu passando aqui, né, que deu certo mesmo, ó. Olha como tá tirando todas as ranhuras antes de ir para a politriz. Eu tô passando o lixa d'água grão 260, 240. Vou passar para
400 e depois para 1200 para dar o acabamento final, para depois ir para politrilha, para o disco de polimento. E não é que está funcionando, gente, ó. Polidor de alumínio. Aí fica a dica, meus queridos cuteleiros e que gostam de dar polimento na sua lâmina. Em vez de botar água, ó, dá só dois pingos. Ó. Use um bastão, em vez de madeira, a madeira ela risca muito, eu uso borracha. Envolto numa borracha, a lixa, aí ela não pressiona, a madeira pressiona muito, ela é dura. E a borracha não, a borracha ela passa suavemente em cima da lâmina e dá um acabamento muito mais fácil do que forçando com um bloquinho de madeira. Daqui a pouco eu volto, pessoal, mostrando aí a lâmina dessa faca. Ela está toda preparada, espelhando. E depois mostrando o afiamento dela, deixando ela cortando folha de papel. Daqui a pouco eu venho, pessoal. E aí, pessoal, acabamos da nossa faca aqui, ó. Passamos ela na politriz. Olha como tá. Fiz ela cabo de maçaranduba. Aqui é alumínio, essa parte aqui do cabo, ó. Meio quadrado, mudei no cabo de revólver. Aqui eu fiz um lugar para botar. Um mosqueado. Sendo atrás aqui boleado para não machucar a mão, você apoia, ela tem um apoio muito grande, tanto corta como fura. Aqui também ela está desbastada também bastante, bem suavemente. Agora aqui não, agora a gente está acertando o fio. Olha vocês aqui, ó. Tem gente que usa água na pedra e tem outros que usa óleo. Se você uma vez usou óleo, tem que usar óleo até o final dela, da vida útil dela. Aí você ou tanto faz assim ou faz assim. Eu costumo usar assim. Ó. E cuidado para não arranhar, que ela leva o polimento. Vai dar uma alinhada na madeira mole, viu? Não é madeira dura, não. De um lado, do outro, de um lado. Não está 100% não. Mas vou fazer o teste do papel para ver se ela rola cortar o papel. O papel está inteiro. Vamos lá. Ó. Ó. Ainda está pegando um pouco. Ela ainda vai mais ainda, viu? Não está 100% não. Ó. Ó. Ainda tá, tem canto que ainda tá pegando ela. Mas a gente vai deixar ela no grau ainda. E é isso, pessoal. Essa faca foi uma primeira faca que eu fiz. Eu vendo os vídeos do professor Bernardo. Foi a primeira faca que eu fiz e do Gilson. Depois puli na lixa d'água. Dei a dica. Na lixa da polimento, em vez de usar lixa d'água, em vez de usar água na lixa d'água, eu passei a usar polidor de alumínio. Você pode usar qualquer polidor de alumínio. Ele funciona bem demais. Tá certo que ela merecia que eu passasse mais tempo polindo ela, que ela chegava a um espelhado bem amplo e bem perfeito. Mas como aqui isso aqui foi uma mola de uma lâmina de forrageira, então a gente deu um grau nela aqui, ó. Para a primeira faca já tá começando a ficar numa medida, né, pessoal? Ela já está ficando uma maravilha já. Não está 100% não, viu? Isso daqui é a primeira. Vai ficar melhor. Fica melhor ela. Mas eu quero dizer a vocês que com o passar do tempo, eu fazendo as coisas, vamos chegar lá na perfeição. Aprendendo com o professor Beardo, um grande abraço para ele. Também professor Gilson, da GV Cutelaria. Hugo, meu amigão, se inscrevendo no nosso canal. Hugo Teixeira. Isso também é inspirado em você, Hugo Teixeira. Aí só tem que agradecer primeiramente a Deus, Deus acima de tudo e Deus em primeiro lugar, porque sem Ele nós não somos nada. Então já estou começando a
ensaiar. Meu fim, isso é um fim de semana. Eu tenho um emprego, trabalho de segunda a sexta. Mas aqui, ó, eu chego, eu passo a hora. Tem que minha esposa tá me chamando para comer, porque senão eu esqueço de comer. Esqueço de até de beber água. Eu fico o dia todinho aqui dentro. É bom demais, pessoal. Isso aqui tira o estresse, isso daqui, ó. Tá chovendo agora bastante aqui, ó, no nosso estado de Pernambuco. Aqui em Pernambuco, me parece que só tem de fazendo faca, hein? Só é dois, eu aqui em Carpina e em Olinda, um rapaz chamado Rogério, que eu escutei o nome dele e sabendo que, eu vi que ele era de Pernambuco, da cidade de Olinda, porque eu vi o vídeo Eduardo Responde, Berardo Responde, então eu vi falando o nome dele. Então se ele estiver vendo esse vídeo, se alguém que conhece ele de Olinda, Rogério, que tá entrando na cutelaria também, manda ele entrar em contato comigo também, para a gente trocar ideia sobre cutelaria, sobre ferramenta, tudo, insumos. E meu amigo, um forte abraço para todo mundo. Vocês, meus queridos, se inscreva no canal. Não se esqueça não, se inscreva, dê um like, ajude a gente. Ajude a gente. Também quero dar um abraço para Márcio Greik, Guga, lá de São Paulo. Forte abraço, meu amigo. Você que está inscrito aí no nosso canal aí, veja nossos vídeos. Toda semana nós postamos vídeo aqui no YouTube. Para glória de Deus, é um vídeo, dois, que esse canal é um canal misto. Tem eu que posso parte de ferramenta e tem a minha esposa também que faz parte culinária. Então se siga a gente também no Instagram, @marciayuri. E você que está vendo agora, ative o sininho de notificações, se inscreva, ative o sininho, ajude a gente. Tem pessoas que infelizmente só estão só olhando, mas não dá um like. A gente precisa de um like para que o canal cresça, assim, para mais outras pessoas vejam. Se você não dá o like, só veio e foi embora, o YouTube vai entender que vai resumir o vídeo, outras pessoas não vão ver, não vai recomendar para outras pessoas. Mas se você entrar, dê o like, dê o gostei. A gente não pede nenhum centavo a ninguém, só um like, meu querido, lasca o dedo aí, ó. Vai que nem eu, quando eu vejo os vídeos de Hugo, de Berardo, e do Gilson, e de Elisandro Bentonini, eu lasco o like, entro logo já dando like, para ajudar a rapaziada, ajuda a gente nós, para que nós permaneça nesse canal, amém? Que tudo seja para a glória de Deus, fique com Deus, meus queridos, um bom fim de semana para vocês, que Deus abençoe, para a semana eu vou mostrar... Eu vou modificar minha forja, vou dar um grau nela para ela ter mais capacidade de pegar carvão, que ela pega muito pouco. Eu fazia tralhadeira, mas agora que eu passei, agora vou fazer facas. Então vou ter que dar uma modificada nela para ela pegar mais carvão. Aí alguém se pergunta, por que eu não uso gás? Porque o gás aqui no meu estado é caro, e carvão aqui é barato. Então é mais fácil, mais acessível. Principalmente eu que estou começando agora, com o teleiro iniciante. Forte abraço, meus queridos! Fiquem com Deus!